Olha isso, velho. Fica frio. Tem um cara de GL ali. Eu não tenho mais granadas. Troca! Ah é? Segura essa então! Explode! Nossa! Atrás. Eles não mataram o cara ali, velho. Que inúteis. Você tá de sacanagem. Ah é? Segura essa. Nossa, mano! Droga! Mais um. Tem mais um barco aqui. Nossa, velho. Caramba! Nossa, o cara voando, mano! Ai. Os chineses estão tentando embarcar!
É da hora que a gente não chega nunca, né? Deixa eu ver se não tem ninguém aqui atrás da gente. É, tem sim. Ou são destroços, sei lá. Ah, que da hora. Cadê? Peraí, onde que eu tô indo, velho? Eu não consigo mirar nele com um míssil. Tem um jato parado no ar? Que bizarro. O convés escamaçado tá aberto. O Garrison tá pensando. Não é o Garrison, leva a gente pra lá agora. Nossa, mano, que entrada! Os filhos da puta fecharam o portão! Segura essa! Lab, estão por todo o navio! Estão tentando matar todos nós! Cadê o que? Ai, caramba! O time de comando silenciou há 10 minutos! E quanto ao pessoal com Garrison? Cadê o chinês? Tem chinês no navio todo! Ah, temos que chegar à ponte agora! Pra ponte de comando, vamos lá, hacker! Cuidado, pessoal. A gente não sabe quem é inimigo e quem não é. Caramba! Pega um Stinger e derruba ele com... É, acho melhor não pegar uma outra arma, peraí. Pega um Stinger, hack! Tá, mas aonde que fica o Stinger? Aqui. Stinger, beleza. Cuidado com o helicóptero! Alvo bem à frente! Espera, fixa a mira e atira! Que merda, hein? Tchau, tchau, otário! Eita puta! Yeah! Dá um tiro, sargento! Atividade! Temos que encontrar o Garrison! É agora que eu vou entrar no modo Rambo de novo! Nossa, velho. Caramba, tem mais um. Ou tinha. Temos que encontrar o Garrison. Podemos passar pela ala leste. Abre aí, hacker. Eu
tô falando que eu só abro as portas. É só pra isso que eu sirvo. Hannah tem perigo. Que isso, velho? Nossa, mano. Droga. Ela é boa de briga. Onde ele se enfiou? Garrison realocou ele. O quê? Você largou ele? Ele não liga pra quem eu sou. O que eu podia fazer? Brigar? Tenho mantido a linha de defesa. Liga pro deck de comando. Pergunta onde o Garrison tá. Ele vai te escutar. Puta que pariu, Hannah. O deck de comando tá cortado. Vamos cair fora daqui. Lápide, vambora! Só vocês. Você é cheio de surpresas, não é, Hannah? Caramba! Nossa, mano! Protejam-se! Vamos chegar a ponto! Peraí! Vai! Quer uma ajuda aí, cara? Não posso levar isso sozinho. Hacker, dá uma mão. Era essa mão aqui que você queria? Beleza. Helicóptero, cuidado! Nossa, mano! O tiozinho despencou do lugar. Merda! Aguardando os alvos! Vamos lá! Derruba logo o helicóptero! Vamos ter o saber! Morte confirmada! Aquele já era! Até esqueci que eu tava aqui com a Stinger. Mais um! Precisamos de um alvo! Não funcionou! Agora vai ter que funcionar! Impossível! O helicóptero é invencível! Nossa, recruta! Você tá achando... Caralho! Helicóptero inimigo! Tá achando que eu tobe do Naruto Shippuden pra ficar entrando nas coisas? Tem mais gente! Segura essa! Mais uma! Vigia o corpo! Estou posicionando as tropas! Ok, pronto pra atirar! Caixa de munições aqui. É, não funciona pra esse tipo de munição. Tem que ser outra caixa. Ah, é aquela ali. Aguardando os alvos. Merda!
Isso é ruim. Deve estar tudo aí. Levem. Gerson tem os códigos. Shang. Shang vai caçar vocês. Vocês serão o centro disso tudo. Não deixem ele morrer. Fuzileiros. Fuzileiros, digam ao Garrison para confiar nela. Obrigada. Hacker. Hacker. Você vai na frente. Vai. Vai. Vamos. Anda, vamos. Eu vou na frente, líder do esquadrão. Quais são as ordens? Vamos até a ponte e procuramos Garrison. Parece que você voltou ao comando. Ah, merda! Acho que eu tenho que subir mais um pouquinho aqui. Ou não. É por aqui. Oh! Tá camperando, né? Tá camperando. Limpo! Limpo! Capitão Garrison, a ponte tá livre. Ele tá bem? Estável. Cadê o agente Kovic? Ele não conseguiu, senhor. Filho da puta! Graças a Lápide, o Valkyrie ainda flutua. Mas é um navio machucado agora. Estamos muito longe de casa, rapazes. Águas hostis. Não acho que vimos o pior ainda. Por isso, agradeço por ter vocês a bordo. Sargento Hacker, quero um relatório em 15 minutos. A Lápide é sua. Urra! As informações que vocês trouxeram do Titã confirmam que o Comando Central do Pacífico foi aniquilado por um ataque de mísseis chinês. O Shang manda nisso tudo agora. Se sobrou algo da nossa frota, eles estão lá fora, cegos como morcegos. Avalie a gravidade da situação. Então, muito mais motivo para termos cuidado. Colocar ela no pelotão, o Arish não vai gostar disso. Arish tem uma visão limitada. As circunstâncias são extremas. Ela vai com você. Entendido. O Arish é um cara bom. Eu vou ficar de olho nele. Obrigado, Pak. Você tem muito pela frente, mas tem dom para liderança. Obrigado, capitão. Alguma coisa que eu tenho que saber sobre o ataque na pista de pouso? Sim. Vai e pegue o Hacker. Pak, Hacker, vocês estão comigo nessa. Nossos últimos mísseis não podem ser desperdiçados. Ataquem a pista de pouso. Fiquem de olho no chão. E nos avisem quando os aviões deles estiverem no asfalto. Vamos acabar com os filhos da puta e continuar para oeste. Entendido, capitão. É moleza. Pak, Hacker, vocês podem não voltar. Muitos amigos não vão voltar. Mas é isso. Essa é a nossa chance. O pelotão que chegar à pista de pouso e disparar o sinalizador tem 30 segundos para sair antes dos nossos mísseis caírem. Entendido. Não virem uma estatística de fogo, amigo. Ana. Vamos lá, Hacker. Vamos, fuzileiros! Vamos! Fora do Capitão Ayres. Onde você pensa que está indo? Eu me ofereci. Se ofereceu, quem aprovou? Capitão Garrison, reclama com ele. Vocês todos sabiam disso? Você fala mandarim, sargento? Desde quando isso é do seu interesse, mocinha? Ah, olha, eu só tô aqui pra ajudar. Você me dá cobertura, né? Eu acho que isso é uma tremenda de uma burrice. Ela é um peso e um risco. Atenção toda a tripulação! Apostos para o Capitão Kevin! Mano, que gráfico lindo. Puta que pariu. Guerreiros do Valkyrie. Eu sei que estão cansados. Todos nós sofremos. Perdemos amigos, pessoas queridas.
Vamos garantir que não seja em vão. A tempestade mobilizou as aeronaves inimigas, mas não será por muito tempo. Podemos ser o único navio restante, mas não vamos cair sem uma boa briga. Seguimos para o oeste. Nós atacaremos a pista de pouso sob a tempestade e abriremos uma passagem segura pelo estreito de Singapura. Ataquem com rapidez e coragem. Que a tempestade nos leve para casa.